pessoal, nós estamos aqui hoje, eu e a Lívia, a minha neta. Oi. E hoje nós vamos preparar um frango caipira que eu trouxe lá da Dona Nelly. Oi, Dona Nelly! Fala oi pra Dona Nelly. Oi. Tudo bem? E nós vamos preparar ele hoje. E ainda não sei o jeito que eu vou fazer. Se eu vou fazer na pressão só com óleo ou ele frito. Mas nós vamos preparar. O fim é que nós vamos comê-lo. E eu quero que vocês participem da preparação, tá bom? Então, eu quero que você mostre ali o nosso franguinho, Cícero. Ó, já deixei ele aqui descongelando. Vou mostrar pra vocês como ele tá lindo. A Lívia é minha ajudante. Abaixa ele e põe no lixo. Cuidado pra não passar na frente da câmera com a cabeça, tá? Tá bom. Ó. Eita, eu nunca vi um frango desse jeito. Nossa. Ele já tá limpo, é lógico que eu vou fazer mais uma limpeza aqui dentro. Tá os pés. Oi. A moela. O que é isso, vó? Isso aqui é a moela do frango. Ah, tá. Olha aqui, ó. Como tá limpo, gente. Fazer mais uma limpezinha nele e vou temperar e depois nós vamos preparar. Nossa! Olha, ele é tão bonitinho. Então agora eu vou cortar ele e temperar, depois eu mostro pra vocês como ele ficou. E nós vamos preparar ele na panela e vocês vão acompanhar, tá bom? Gente, eu resolvi então mostrar eu cortando aqui, embora eu não sei cortar direito, viu? Eu vou cortar mais ou menos aqui nas juntas. Deixa eu achar a junta do bicho aqui. Quer que afie essa faca ou tá bom? Ah, acho que dá pra cortar. Bom, e interessante, só um momentinho, Lívia, que a Lívia, ela perguntou pra mim... Nossa, eu tô trucidando o frango. Ela perguntou pra mim onde era a tulipa do frango, porque é a única parte que ela conhece, né? Daí eu falei pra ela que a tulipa é essa parte aqui, ó. O que você quer mostrar, Lívia? Tá saindo sangue. Mostra pro vovô. Tem sangue aqui, ó. Ó, tem umas peninhas, gente, preta, mas é normal, viu? Porque é frango caipira. Por mais que a gente limpa, ainda fica umas peninhas pra trás. Mas pra quem gosta de frango caipira, não tem nojo, não. Agora, quem não gosta, né? Fica difícil. Fica difícil. O que foi, né? O que você quer? Não tô achando a junta? Aí... Vai pegando o jeito aí, Madalena. Delícia! Nossa. Faz assim, ó. Aquelas partes ali que são mais fáceis, eu já consegui, né? Agora vamos cortar a coxa. Pelo menos ele tá muito bonito, né? É. E eu tô apanhando aqui. Cadê a outra pata? Aqui, ó. Eu não sei cortar direito, gente. Então eu vou trucidando o frango aqui. E ele parece que tá vivo e a minha faca acho que tá cega. Deixa eu ver essa. Essa é mais pra bater, né? Bom, pessoal, aqui tem um vidro que eu consegui de um caminhão desses de carregar valores
E um amigo meu, ele tem uma recicladora e foram vidros à prova de bala lá para a recicladora dele. Aí ele me deu esse de presente, faz anos que eu tenho ele. A vantagem é que a gente esteriliza ele rápido e pode bater com força que ele suporta por conta da maneira como ele foi feito. A mão tem que ser forte. Quer uma marretinha aí, Madeline? Pega uma marreta pra você lá. Não, não precisa. E a Lídia tá aqui, admirando a carne de frango caipira. É duro, gente. É, o frango caipira realmente é totalmente diferente do frango de granja, né? O frango de granja, praticamente, se parte só com a mão. Torceu, já arranca fora as partes. Pode bater, Pedro. Não precisa ter medo, não. Agora aqui é o peito, ó. Olha que amarelinha que é a pele do frango, gente. Bonita, né? O peito eu vou deixar ele inteiro assim que eu posso usar pra outra coisa. Agora vou cortar uns limões aqui. Meu limão tá meio frio. Que faz dia que eu trouxe do sítio. Deixa eu pôr aqui. Pega o sal pra mim, Olivia. Eu ia chamar você de volta. Pega o sal pra mim, vó. Aquele outro lá que tem mais. Tem um tempero aí, Lívia. Põe aqui. Pega uma colher, por favor. Pode ir. Pode. Tem um tempero que chama ervas de Provença. Pega lá, por favor. É. Esse aí mesmo. Aí depois, aqui já tem o alho, vou pôr alho também. Essa bacinha aqui, gente, foi a Janaína quem me deu. Lívia, coloca a sal aqui pra vovó. Aos poucos, tá? Não, com a colher, bem. Fica desse lado. Nossa, que pouquinho. Pode pôr mais. Quando a vovó fala aos poucos, filha, não é tão pouquinho assim. Põe aqui na minha mão. Fica meio de lado para você aparecer lá. Não vai ter tanto sol. Põe aqui na minha mão. Vai. Pode pôr mais. Hoje está um pouco frio. Não sei como é. Está por aí, mas aqui tá frio. Tá bom de sal, Lívia. Tá bom de sal. Agora, pega um pouco daquele tempero ali. Pode pegar. Pega e põe aqui na minha mão. Vai, mais. Esse aí foi o sal que a Lívia, o alho que a Lívia descascou? A Lívia descascou e eu fiz o tempero. Tem no canal, não tem? Deve ter sim. Agora, Lívia, abre esse tempero aqui e vai jogando aqui pra vovó. Esse? É, esse sai por aí. Põe mais no alto. Não quer sair, né? Não. Vai ter que abrir ele, né? Abre ele, põe aqui na mão da vovó. Nossa. Vai devagar, porque senão cai muito. Você
Você consegue ler o que, que tem aí nesse tempero? Alecrim. Olha lá pro vovô. Alecrim, tomilho, salsa, orégano. Manjerona. Manjericão e alfazema. Põe mais um pouco. Pouquinho. Tá bom, tá bom. Então agora eu vou deixar ele descansar aqui, pra ele pegar o tempero bem. Vou colocar esse restinho de limão aqui. Eu amo limão nos temperos, nas saladas. Bom, agora, Lívia, eu preciso de uma tampa. Pode guardar esse tempero aí? Isso aqui eu vou pôr pra lavar. Então, agora nós vamos só tampar, tá, gente? Vou deixar tampadinho e quando eu for fazer, eu vou mostrar pra vocês esse jeito que eu vou fazer, tá bom? Então, até mais. Bom, agora... O que nós vamos fazer então, Lívia? Mostrar as coisas que a gente vai pôr no frango. Então, nós vamos pôr aqui a banha. Ó, gente, isso aqui é banha, viu? Mostra aqui se esse não é sorvete. Ó, tá no pote de sorvete, mas não é sorvete. Sorvete, é banha. Parece então, mesmo sorvete, banha, né, vó? É, mas não é. Quer experimentar? Toma. Então, nós vamos. Já coloquei a banha. E eu vou pôr aqui no fogo. Enquanto a banha derrete, eu vou picar a cebola. Ó. Descobre aqui o frango que eu vou mostrar ali. Tá lá. Bom. Olha, já que pegou, lindo. Pegou bem o tempero. Uhum. Ai, tem uma mosquinha nojenta. Pega aquela faca lá pra mim, Lívia. Deixa tampadinho. Qual? Isso daqui? É. Cuidado, menina. Pega e segura direito. Aê! Fica assim. Minha faca tá precisando afiar, viu, Cícero? Pôr uma cebola inteira, gente. Eu amo cebola. Tá bonito? Pega uma vasilhinha pra mim, Lívia, uma bacinha. Ah, peraí. Essa de cima aí tá bom. Sim. Essa minha ajudante é meio desastrada. Então vamos lá. Vou cortar a cebola bem rápido. Porque na realidade a gente não pode esquentar muito, né? A gordura assim da folha. Assim que não é bom. Vou pôr o pezinho, porque eu amo o pé. Ó. As duas coxas. Cadê o outro pé? O outro pé. Moela. Vou pôr uma carcaça. Outra carcaça. O cara vai ficar super bom. Tá bom. Lívia, tampa pra mim. Tá bom. Vou dar uma fritada aqui. Pra o grão ficar oi. Vai secar um pouquinho. Sim, mostra lá o meu pano, ó.
esse pano aqui, gente, foi a Dona Fátima que fez, ó. Dona Fátima. Que lindo. Que fez aquela maravilhosa receita de biscoitos de sal amoníaco. Ela é uma tremenda de uma artesã, porque olha o que ela fez aqui. Madalena deu esse tecido para ela. Você deu o tecido para ela, bem, ou ela já tinha o tecido? Não, esse tecido era meu. Aí a Madalena deu o tecido para ela. Veja o detalhe, gente, dessa... É travessa que chama aquilo ali, Madalena? Onde é uma tigela. Uma tigela onde estão pêssegos. Olha. Ela pinta maravilhosamente bem. Tanto pinta como borda. E isso aqui foi ela que fez, esse bico? Foi. E faz o crochê também. Só que o crochê ela faz separado, né? Aí eu apliquei ele aqui, ó. Ah, entendi. Vou contar para vocês uma coisa. Ela foi fazer um curso de pintura com a senhora lá na cidade. E como ela tem o dom da pintura, a mulher ficou chateada quando ela começou a fazer as primeiras pinturas, porque estava sobressaindo o trabalho dela em relação à professora. Daí a professora ficou meio de bico com ela por um tempo. Ela, parabéns pelo que ela faz. E eu não vejo a hora de pegar essas carnes aqui e dar as mordidas nela, só. Eu vou pôr um pouquinho de páprica. Páprica, é. Que parece colorau. Colorau, mas não é. E vou pôr um pouquinho também, gente, desse tempero baiano aqui, ó. Tempero baiano da Bahia ou tempero da Baiana feito por aqui? Não sei. Ele é tanto ali que tá nos potinhos. Eu gosto de pôr colorau, mas... Eu vou ver ali, mas parece que meu colorau acabou. Olha só que erro meu, hein? Tem que me avisar dessas coisas. Então, mas se tiver acabado, a páprica faz a vez. Eu sei que acabou o meu açafrão. É, gente, eu estou sempre em São Paulo, capital, lá na zona cerealista, comprando tudo que Madalena precisa. Mas com esse problema do coronavírus, nós não estamos viajando, eu estou em casa. E... É difícil, porque se comprar aqui no interior essas coisas picadinhas, se torna um absurdo. Comprando na zona cerealista, não. É, a cara tá bonita, hein? A cara tá muito bonita. E a Madalena foi procurar ali na nossa dispensa, olha o que ela encontrou, ó. Tem colorau aqui. E não é pouco, não, tem bastante colorau. Acabou nos potinhos, que eu guardo num potinho pequenininho, né? Pra facilitar. Então, eu vou pôr aqui o nosso colorauzinho. Pôr mais um tiquinho. Acho que vai ficar uma delícia, volta aí. Então, por favor, volta a guardar. Vou mexer aqui, Cícero. Aqui. Mostra aqui. Tá ficando o nosso. Ô, Janaína, dá uma olhada nisso aqui, Janaína. Oi. Bom demais da conta? Ei, Josué, eu vi o vídeo seu lá pedindo a Janaína em casamento. Que chique, hein? Ah, Josué, deixa eu falar uma coisa pra você e pra Janaína. A música. A letra lá é daqui, dos cantores Edson e Hudson, daqui de Limeira, viu? Eles que compuseram. Bom, a letra não tenho certeza que se foram eles que fizeram, mas eles que gravaram, tá bom? Vou experimentar o sal. Vou experimentar direto na boca, gente, mas eu não vou voltar a colher lá não, viu? Porque eu poderia pôr na mão assim. Tá meio fraco de sal. Na hora que eu puser um pouquinho de água, eu vou dar uma corrigida no sal. É que nós estamos tirando o sal e o açúcar de nossas vidas completamente, não, mas diminuímos bastante. Olha que cara mais boa. Olha aqui. O frango caipira é uma bênção de Deus mesmo, né? Pena que a gente não tem muito acesso a ele, por enquanto. Em breve nós teremos. Será que vai dar? Isso aqui não é como colocar mais pedaço? Sim, que coloca aí, fica à vontade. Depois eu vou pegar pra comer isso aí. Eu acho que eu vou colocar mais. Com farinha baiana, quero só ver. Olha que beleza. Ainda tem aqui um tantão, ó.
É bom, a água do limão é bom. Vamos lavar bem a mão. E lava sempre as mãos. Liga a tampa de novo aqui. Olha só, a cor já está pegando aqui, ó. Até o barulhinho faz bem pra gente, né? Água, água pro café, Madalena? Oi? Essa água aqui é pro café? Não, por enquanto não. Água pro café, eu gosto de café. Quem gosta de café aí, Agamão? Ei, não gostei. Vou pôr tudo lá. Tá com a cara de cozinheiro de hotear? Tô bem, com essa trancinha linda aqui. Madalena e as invencionistas dela, né? Fez esse conjuntinho aqui pra ela, fez pra Lívia, fez pra Dani. Porque de vez em quando a gente vai gravar, então já tem, já tá pronto. Vamos ver. Então, tô tomando um pouquinho de sal. Então vou pôr... Tá faltando sal? Tá. Sarga muito não. Agora vai fechar. Pressão por quanto tempo? Não muito tempo. O certo não é nem pôr na pressão, mas como já tá tarde... Será que essa tampa não é dessa panela? Se não for, tem a correta. Tá em algum lugar aí. Eu acho que a Lívia trocou. Peraí, vamos... Então. Agora ficou uma coisa aqui interessante, gente, porque a Madalena tá até meio encucada. Essa panela é Rochedo. É porque eu tenho algumas panelas, então às vezes eu confundo. Aí a tampa da Rochedo mesmo não serviu nessa. O que ela teve que fazer? Colocar a tampa da Penedo. Que chique! Mas eu vou falar, hein? Eu acho que as fábricas são as mesmas, hein? Rochedo e Penedo deve ter alguma coisa, hein? Bom, agora vamos deixar aqui pegando pressão, né, bem? Aí, ó. Essa Rochedo. É. Hein? Vamos deixar aí agora, né? Uhum. Vou deixar por alguns minutos. Então tá bom. Gente, tô terminando de tirar a pressão aqui. Nós vamos ver como tá o nosso frango. Porque... sobrou caldo, eu quero fazer um pirão. E se ela tiver, se tiver dura ainda, eu quero deixar um pingo de arroz que tá cozinhando ali pro doutor Cícero. Porque nós vamos comer comida francesa, eu e a Lívia. Nós vamos comer restaurante. Restaurante. Restaurante, não é? Restaurante. Madalena fala que é porque eu gosto de arroz feito no dia. É um costume que eu tenho. Eu sempre disse, eu trabalhei e trabalho para isso, né? Então, não vejo motivo de não fazer. Madalena também sempre foi uma boa esposa, nunca reclamou. Olha aqui. Eu acho que já tá bom. Tá bonita, hein? Eu vou pôr no prato, gente, pra vocês terem noção. Aqui, Lívia. Que eu vou colocar aqui no prato. Vou pegar a coxa, que é a parte mais dura. Então, se tiver mole, ó. É porque o frango caipira é duro mesmo. Vamos aqui na pia, Cícero. Vamos ver aqui. Parece que tá bom, né, bem? Tá enchendo a boca d'água, Cícero? Parece que tá bom, né? Tá. Tá gostoso. Tá ótimo. Bom, isso é ótimo. Eu não vou experimentar, gente, porque eu sou meio estranha na cozinha. Eu não gosto de ir comendo, experimentando as coisas, não. Porque eu gosto de saborear tudo na hora. Eu só experimento o caldinho pra saber se tá bom de sal, de tempero. Mas eu não gosto de petiscar. Porque eu acho que tira a surpresa.
Então, nós vamos voltar. Eu vou dar isso aqui pro Cícero, porque ele tá ali enchendo a boca d'água. Vou voltar isso aqui. O arroz eu vou desligar, então. E eu vou tirar o excesso. Que filma aqui, Cícero. Vou tirar esse excesso de óleo, de água aqui, ó. Vou fazer um pirão. Na verdade, pessoal, eu almoço às 11 horas, todos os dias, por conta do meu trabalho, né? Então, o meu horário de almoço é das 11 às 13. E quando vai dando esse horário assim, dá uma vontade de almoçar, você imagina! Cuidado aí, Lívia, pra não quebrar as coisas. Tá bom, vó. A Lívia tá secando a louça. Vai deixar um pouquinho lá no fundo, Preta? Tem bastante aqui ainda, Cícero. Não é melhor pegar outra conchinha menor, não? Essa aí dá. Vou fazer assim. Negócio aí tá bom, só olha. Um pirão relembrar, é uma delícia. Relembrar minha velha mamãe. Saudades. Sua mãe fazia mesmo um pirão que... Tem que engolir seco, gente, pra não chorar. Mas ela tá com o papai do céu, guardadinha lá, esperando a gente chegar. Guardadinha. É, na verdade é mais ou menos isso, né? Agora eu vou tornar a ligar aqui a panela, pra ela dar uma secadinha aqui. Só vou tampar assim, ó, sem pressão. E agora? Vai passar esse... É, agora eu vou preparar ainda... Se você quiser desligar, vou preparar... Essa farinha nós trouxemos de Goiás, viajando na beira da pista. Tem uma região lá que eles vendem muitas farinhas. Temos um vídeo postado sobre isso. Pena que já está acabando, agora vou ter que comprar na nossa... cidade na Casa do Norte. Agora deixa eu cozinhar, ela vai formar um mingau. Isso é bom demais da conta, meu Deus. Gente, dá um calorão na hora de comer isso. Vai botar um pouco de pimenta, não? Já tem tempero baiano, já tem outros temperos e já tá... Vou esperar engrossar, né? Não vai engrossar mais que isso, não. Tá cozinhando já? É. Que quando ele esfria, ele seca. Verdade mesmo. A farinha puxa o óleo, né? Tem o poder de sugar, né? Em casa as panelas são todas pequenas, gente, porque na realidade a gente come pouco. Só eu e Madalena também, né? Bom, tem as panelas grandes guardadas quando vem bastante gente. Uma hora eu vou mostrar minhas panelonas que eu tenho. Porque essa daqui é só para nós dois, mas tem as panelas médias para quando vem visita e as panelonas gigantonas. Aquelas sendo usadas nos fogões a lenha. Ou no fogão a lenha. Fogões não, que eu não vou fazer vários, só um. Pra quando as pessoas forem nos visitar. Deixa ela cozinhar assim. Eu vou baixar o fogo. Então, gente, ó. Olha aqui como ficou o nosso franguinho. Já secou bem lá. Esse é o verdadeiro franguinho na panela. E eu vou desligar. Mas o certo é o franguinho na panela de ferro. Nosso feijão. Vamos dar conta. Aqui tá a nossa comida francesa, que é Rice d'Onté. E o nosso pirão, que também já vou desligar. O arroz tá esquentando. E vira aqui, Cícero. Aqui tem chuchu. Ui, chuchu. Coisa boa de dar conta também, isso. O arroz do barão. Barão. Que barão? Do rei? Ah, bom, melhorou. Doutor? Melhorou. Então,
com a luz do barão. Aqui nossa água gelada. Então nós vamos só esperar. Deixa eu pegar um garfo aqui pra mexer minha comida francesa. Beleza? Aqui tem que pegar com. Lá vamos nós. Aqui tá meu vovô comendo. Tá gostoso, vô? Uma delícia. E aqui tá a vovó. Tá gostoso? Não sei, eu vou começar agora. Quer dizer, eu vou agradecer a Deus primeiro. Agora, a Lívia disse que não tá com fome. Não vai comer porque não tá com fome. Não entendo essas crianças de hoje, viu? Mostra meu pé. Meu pé não, o pé da galinha. Tá com uma cara boa. Se tivesse o pé assim, seria um extraterrestre. O ossinho aqui, ó. Eu vou pôr aqui no seu prato, que depois você limpa, ó. O ossinho da... Ossinho do que é isso, vó? Do pé. Da falange. Ah, tá. É duro? É? Então foi isso. Tchau.